O site da revista Isto É destaca: Hamilton Mourão, Petrobras terá que ser privatizada para romper monopólio. Confira essa história. Horas depois de o presidente Jair Bolsonaro dizer que tem vontade de privatizar a Petrobras, o vice-presidente Hamilton Mourão mostrou-se favorável à venda da estatal. No futuro, a Petrobras terá que ser colocada no mercado, de modo que a gente rompa essa estrutura de monopólio, que no final das contas termina por prejudicar o país, afirmou o general nesta quinta-feira, em sua saída do Palácio do Planalto. Ele está certíssimo. Estatal só dá prejuízo. Ou os custos são extremamente altos e o produto sai muito mais caro. Empresas privadas têm mais fontes de financiamento. É mais profissional a gestão de pessoal. E os projetos são a médio e longo prazo, para dar resultados e não para fins eleitoreiros. E você, o que pensa sobre isso? Deixe aí seu comentário no canal e se inscreva.